Boa tarde, pessoal. Cá estamos nós outra vez. Já tem muito notado que a qualidade da câmara é diferente. Da imagem, aliás. A qualidade da imagem é diferente. É verdade. Cá estamos nós outra vez. Agora é um bom ano, 1 de janeiro de 2016. É verdade. Virar aqui para a rua da Feiteira, frente. Let's go. Este é o pedalado experimental da minha nova GoPro. Vocês vão gostar. Pedalada experimental que a minha nova GoPro em alta definição. Espero que seja sem cortes. Não tenho que andar a recortar um vídeo. Eu não quero que isso aconteça. Ande lá então, temos pouco tempo. Let's go! Full throttle! Preciso bater na lente. Tem chovido e tal, está tudo molhado, mas agora está mais ou menos. Em pleno dia de ano novo. E esta, hein? Tenham um bom ano. Concretizem os vossos desejos. É que vos desejo. Beijos e abraços. Este vosso amigo. Experimental biking with my new GoPro in high definition. Hope you enjoy. Aqui está a luz, esquerda, left.
car again. Doing some bike, some bicycling, whatever. January 1st, 2016. Should be later. Está a chover. Crap. It's starting to rain. Raining. My God. No. My camera. Let's go home. Vamos para casa. Oh my God. That's bad. Really bad. Dar, você está aqui um tempo, porra! Não dá para fazer nada.
continuação da pedalada experimental. Uma vez que já parou outra vez de chover, espero que esteja tudo como deve ser. A câmera também esteja a gravar como deve ser. Vamos lá. This New Year's Day, dia de ano novo, January 1st, 2016. Passar-se pela autoestrada, está a 5 de highway, right now, neste momento. Sobre a estrada nacional, nova, claro, under the national road, de new, of course.
eu vou dar a minha volta aqui perto. I will turn back nearby. Let's go. Vamos lá. Em casa e agora sem chuva. On the way to home without rain. Último vídeo. Last video.